CS6000i, uma máquina computadorizada da Brother, leve e ideal para qualquer tipo de costura. A CS6000i é de fácil manuseio e vem com 60 pontos incorporados à memória, incluindo pontos utilitários, decorativos, tradicionais, quilting e 7 estilos de caseado automático de um passo, painel em LCD e LED duplo. Possui uma larga mesa extensora para o feitio de artigos de grande porte, como edredons, quilting e patchwork. Acompanha um calcador guia para quilting que desliza muito mais fácil, além de calcadores acessórios para caseado, chuleado, monogramas, zíper, zigue-zague, ponto invisível e para pregar botão. Para agregar mais comodidade e segurança, a CS6000i tem a opção de 3 velocidades manuais e a opção do uso do pedal, com a colocação automática de linha. Com tantas qualidades e com a garantia da Brother, que prima pela alta tecnologia e versatilidade, a CS6000i é a máquina perfeita para costurar roupas, objetos de decoração e quilting.